género de RPG de ação introduzido pela From Software na série Souls tem sido uma fonte de inspiração para muitos estúdios que procuram replicar a fórmula. Sejam ambientes medievais, fantasia ou ficção científica, é muito raro chegar ao nível de qualidade dos jogos originais. A mais recente proposta do género chama-se Mortal Shell e foi produzido pelo estúdio indie Cold Symmetry, fundado por um grupo de veteranos da indústria e composto apenas por 15 pessoas. E não só bebe inspiração na jogabilidade, como sobretudo no ambiente negro, claustrofóbico e sem muitas indicações aparentes relativamente à história ou quem somos. O que se destaca neste jogo é o facto de não escolhermos uma classe de personagem no início da aventura ou sequer subirmos de nível através da experiência. O estúdio optou por contas simples e colocou-nos na pele de uma criatura esquelética sem qualquer background ou nome que surge do planetério no mundo conhecido como Falgrim. A única coisa que sabemos é que temos de recuperar 3 glândulas sagradas dos diferentes pontos deste mundo para entregar uma criatura gigante trancada numa torre. Would you grant me another favor? Deep within the temples of the devout, you'll find the sacred glands of the revered. Essa demanda promete muitos suores pela frente, pois como seria de esperar, há muitas criaturas para enfrentar, como vampiros, fantasmas, cavaleiros misteriosos e outras criaturas bizarras. E claro, há bosses que obrigam a conhecer os padrões de ataque e aberturas para os golpear. Estes monstros podem não ser tão complexos como outros títulos, mas ainda assim oferecem um bom desafio durante os embates. Mortal Shell é simultaneamente simples e complexo. O mapa não é grande, mas é estupidamente intrincado e labiríntico e com muitos locais bem semelhantes. Isto leva-nos a andar perdidos e às voltas no mesmo sítio, num grande desafio que é decorar os pontos de passagem. E ainda por cima, muitos dos cenários mudam o ambiente quando se avança na aventura, com alguns inimigos a darem lugar a outros. Acampamentos, primariamente de humanos, passam a estar invadidos com perigosos vampiros. E também a névoa torna-se mais cerrada, o que torna a orientação mais difícil. E não existem bonfires para guardar as nossas preciosas souls, aqui conhecido como Nectar, mas sim as Cestar de Genesa, 4 ou 5 colocadas estrategicamente no mapa e que são o nosso ponto de alívio momentâneo. Mas é preciso encontrá-las. Mais tarde, poderão até utilizá-las como pontos de fast travel. O que distingue Mortal Shell de outras propostas são as próprias Shells, as carcaças de outros guerreiros que temos de encontrar. Existem 4 ao todo e estas sim ditam a classe da personagem. Uma vez que encontrem uma Shell, podem trocá-la na cripta e a cada uma tem a sua árvore de habilidades únicas. Estas oferecem uma variação na jogabilidade no que diz respeito ao tamanho da barra de saúde ou de stamina. O soldado é mais resistente, mas esgota a stamina em 2 ou 3 golpes, ao passo que o assassino é bem mais ágil, com mais stamina, equilibrando a sua fragilidade. Os jogadores devem assim encontrar as respectivas shells no mapa para as poderem escolher. E cada shell tem uma história de fundo, sendo o cavaleiro chamado Heros, enquanto que o rogue chama-se Thiel. Existem também alguns itens consumíveis, como os ifishes, que permitem trocar rapidamente entre as shells. Em vez de uma grande quantidade de armas e armaduras disponíveis, existem 3 ou 4 armas ao todo no jogo para encontrar, e tal como as shells, necessitam de encontrar os pontos seguros para as trocarem, pois não andam com elas em simultâneo no inventário. E entre elas, há uma espada ou uma lança com maço, e estas pertencem a bosses que devem enfrentar para as poderem desbloquear. Estas armas podem ser melhoradas através de itens específicos que estão espalhados pelo mapa e depois de usar a mesa de trabalho nos pontos seguros para as melhorar. Existem itens que adicionam propriedades de fogo ou ácido, condenando durante alguns segundos, mas também aumentam a sua capacidade de dano em geral. Inimigos que necessitam de 4 ou 5 golpes para serem derrotados passam assim a requerer menos esforço para morrerem. E isso faz toda a diferença para progredir, enfrentar os inimigos mais poderosos e até os mini-bosses. Mas o jogo é claramente uma carta de amor à série da From Software, com um sistema de combate muito familiar. Há um botão de ataque rápido e outro mais lento, mais forte, mas que podem ser combinados para gerar combos poderosos. Podem ainda rebolar e correr, combinados com os ataques. Talvez a grande diferença deste jogo para Dark Souls é a sua mecânica de defesa. Ou seja, em vez do formato habitual de parry livre, o jogo introduz dois sistemas distintos de defesa, o Resolve e o Harden. Ao ativar o sistema Harden, a personagem transforma-se numa estátua de pedra, protegendo-se de um golpe inimigo, regressando logo de seguida ao estado normal, com contragolpes se forem rápidos. O sistema tem um cooldown, representado por um símbolo no canto esquerdo inferior do ecrã, que necessita de alguns segundos para ser carregado. A grande mais-valia desse sistema não é substituir o habitual parry, mas sim possibilitar ativar no meio de uma animação de um ataque. Quantas vezes não recebemos o dano porque começamos um ataque e o inimigo a meio da animação consegue ser mais rápido e atingir-nos primeiro? Com os timings corretos, ativar o Harden
possibilita safar-nos de ataques fortes. E além disso, quando sofrem um golpe final, quando ficam sem energia, em vez de morrerem, o vosso corpo é projetado da carcaça, que fica inerte, e caso recuperem rapidamente, podem voltar ao combate com toda a energia restabelecida. Portanto, há aqui um grande potencial tático para explorar em torno desta mecânica. Mas atenção que apenas podem ser projetados da vossa carcaça uma única vez. Em relação ao Resolve, logo no início da aventura irão ter acesso a um item mágico chamado Tarnished Seal. Este sim permite fazer o parry aos inimigos dentro do timing de ataque correto, mas para usar esta habilidade necessitam de carregar uma barra durante o combate, dividida em diversas partes, e é o número de vezes que podem usar o parry, abrindo a oportunidade para repostar rapidamente os ataques adversários. E o interessante é que cada vez que conseguem repostar os ataques, parte da barra de saúde da personagem recuperada. Aqui não existem os habituais frascos de energias, como em Souls, mas podem recolher também a quantidade de cogumelos que conseguirem encontrar. Interessante também é que quantas mais vezes utilizarem um objeto, seja uma poção ou mesmo um instrumento musical, vão ganhando mais afinidade com os mesmos, tornando-se mais eficazes. Mesmo os itens comestíveis, não sabemos quais são os seus efeitos até os provarem pela primeira vez. E sim, pode ser algo venenoso, mas que depois torna o nosso corpo mais forte contra o envenenamento, por exemplo. Mortal Shell é uma das melhores propostas para quem gosta do género Souls, considerando que é bem mais curto e mais limitado, pois o estúdio indie não teve os budgets das outras produções. Mas fica a indicação da sua qualidade, com combates divertidos e intensos, mas igualmente difícil e frustrante, sobretudo quando andam perdidos, sem objetivos aparentes do que devem fazer a seguir.